Olha os lourinhos lá, ó. Louro. Louro. Agora tá um tempinho gostoso aqui. O vizinho plantou um pé de mamão aí, gente, olha. Vem chuva, vem, vem. Trovão. Ó. Quase. Tá vindo, hein, chuva. Vem chuva, vem, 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 vem chuva. Loro. Aqui um outro louro aqui, ó. Eu tô aqui em cima do trem pra filmar a chuva. Sim.